0,14285714 28. Zero vírgula um quatro dois oito cinco sete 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 um quatro dois oito cinco sete. 0,14285714 28.0,14285714 28. Zero vírgula um quatro dois oito cinco sete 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 um quatro dois oito cinco sete. 0,1 4 2 8 5 7 1 4 2 8. Zéro virgule un quatre deux huit cinq sept un quatre deux huit.
Thank you.